Fala, gente, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Olha que linda essa casa aqui. Tô aqui no condomínio Condado de Capão, Capão da Canoa, né, gente? Junto à Havan, ao estoque aqui, um condomínio de moradores, muita vida nesse condomínio. Olha só dá uma olhada aqui. Pessoal, aí, olha quantos carros tem aqui, né? E um horário aqui, eu tô filmando a casa hoje. Horário mais ou menos 13 e pouco da tarde. E essa casa tem 245 metros quadrados, mobiliada, decorada, 3 suítes. Ela tá custando, tá num valor, gente, que é um valor de uma casa nova, mas você vai se apaixonar por essa casa. Não é uma casa tão nova. Ela tá R$2.690.000, estuda parcelamento e imóvel de menor valor. Vamos conhecer ela então? Ó, aqui na frente a gente já tem um diferencial aqui, gente, umas dormentes aqui, umas pedrinhas brancas, paisagismo em toda a volta da casa. Olha que linda essa casa aqui, gente, ó, sensacional essa fachada aqui. Aqui a gente tem uma pérgola já para os carros, ó, olha que bacana aqui. Então, eu quero te mostrar detalhe por detalhe, uma varandinha sentada, tomar chimarrão aqui, né, com a sua esposa. Olha só o casal aqui, ó, se imaginando, né? Então, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda, meu querido e minha querida, a essa bela residência, que é a sua residência aqui em Capão da Canoa, na praia do Rio Grande do Sul. Gente, olha que living mais lindo, maravilhoso. Aqui é a sala de estar, sala de jogos, espaço gourmet com churrasqueira. Aqui a gente tem a sala de jantar, outro espaço gourmet, dá para fazer uma festa aqui, gente. Olha que legal isso aqui. Eu vou te mostrar detalhe por detalhe. Eu vou começar por aqui, vem cá. Ó, aqui a gente tem uma porta, janela grande, toda de PVC, tá, gente? Papel de parede em todas as paredes aqui, quase, da casa. Aqui a gente tem, então, um espaço gourmet, essa torre quente, forno micro, geladeira. Olha que legal, gente, isso aqui. Uma ilha de granito aqui. Gente, essa casa é maravilhosa, é sensacional essa casa e o preço dela, então, gente, tá ótimo pelo que a casa oferece. Eu vou te mostrar. Armários aqui, coifa, uma torneira de cantor casual, olha que linda essa torneira, gente, olha. Só aperta aqui e sai cantando, né? Que música vocês querem que eu cante? Vocês não comentaram, né? Então comenta aí. Olha só, aqui um fogão cooktop, nós já temos um exaustor aqui, uma churrasqueira com uma paeja aqui, gente, ó, com grelha que sobe e desce automático, espetos automatizados aqui, gente, olha que lindo isso aqui. Cara, uma churrasqueira dessa é o sonho de consumo do gaúcho, né? Olha que lindo, gente, ó. Piso porcelanato Carrara, gente. Olha que lindo esse piso. Todo rebaixado em gesso. Eu já vou te mostrar aqui atrás. Eu acabei voltando aqui, deixa eu te mostrar. Olha só, tudo fechado com vidro aqui. Uma sala de leitura, vamos dizer assim, uma sala de estudo aqui. De estudo do lado da churrasqueira. Aí você fica estudando se a carne tá no ponto ou não, né? Ai, meu Deus do céu. Não, olha só, aqui tem uma área de vamos botar assim, um espaço para jantar aqui, né? Além da mesa de jantar aqui atrás. Aqui, gente, todo fechadinho, tem outra porta de PVC lá. O pátio, gente, é todo ele de pedra caxambu. Não precisa estar se preocupando com grama, eu já vou lá te mostrar. É maravilhoso. Então aqui seria, então, a mesa de jantar. Atrás um espelhão, gente, ó. Com aquele bronze, né? Aqui, olha que legal esse lustre, gente. Bacana, né? Uma mesa aqui para 6. Aqui nós temos mais 4 banquetas, espaço para colocar vinho lá. Aliás, tem uma parte aqui que eu vou te mostrar, onde tem uns vinhos aqui maravilhosos. Olha só, vamos voltar aqui. O living star da casa, painel de televisor, aqui com um filete de madeira atrás, gente, né? Com ripadinho aqui, maravilhoso. Papel de parede em toda a casa, gente. A casa é sensacional essa casa aqui. Olha que legal isso aqui, gente, ó. Bacana, né? Ó, vem cá que eu quero te mostrar. Aqui a gente tem uma cristaleira para você colocar as suas taças de cristais maravilhosas, gente, ó, aqui. Aqui mais no fundinho, uma adega. Olha os vinhos aí, gente, ó. Fica um suspenso assim mesmo, ó. Maravilhoso. Aqui um vinho português. Mateus, de original rosé. Português de Portugal, tá? Ó, embaixo da escada aqui tem umas pedrinhas brancas, gente, ó. Essas pedrinhas brancas são importadas aqui da revenda do seu Zé, aqui da Paraguaçu, importada de Capão da Canoa, né? Tô brincando, tá, gente? Vamos lá. Olha só, aqui uma mesa de bilhar maravilhosa, segundo
Uma fã do canal diz que essa mesa é igualzinha uma que o Douglas Costa comprou. Igualzinha, tá, gente? Sei que não tem nada a ver, né? Mas o cara tem gosto bom, só compra coisa fina. Então essa mesa aqui com certeza não é muito barata, não. E é uma mesa maravilhosa de pedra, tá, gente? Isso aqui é pedra, ó. Então, ó, não empena, tá bom? Olha só. Que painel maravilhoso, gente, ó. Uma cervejeira. Pra gente colocar aqui, gente, olha só. As suas cervejas. Os seus vinhos geladinhos aqui também, ó. Olha só, um freezer e uma cervejeira. Aliás, nós temos até uma chopeira aqui. Olha que maravilhosa. Chopeira, o motor dela fica ali na rua, lá na parte de trás. Deixa eu abrir aqui pra você ver, pra você ter uma ideia aqui, ó. Olha só. Ó, não tem nem máquina aqui. Fica ali na rua, não dá barulho. Olha o que a gente tem aqui, gente, ó. De espaço pra você colocar as suas bebidas. Ó, mais umas taças, ar-condicionado. Aqui a gente tem mais um espaço gourmet. Tem até uma academia na casa de 240 metros, sabia? Mas deixa eu, antes de ir lá, eu quero te mostrar. Olha que legal esse painel aqui, gente. Meu cara, isso aqui é laca. Esse quadro aqui é egípcio, hein? Ó, isso aqui, gente, laca, vaso, lindo, maravilhoso. Olha os detalhes. Gente, não dá vontade de ir embora dessa casa. Talvez o vídeo fique um pouco longo, mas vale a pena cada detalhe, meu cara. Que casa maravilhosa. Olha o lavabo dessa casa. Caraca, olha aqui, gente. A cuba esculpida do lavabo. Linda. Em preto, via láctea. Olha essa torneira, gente. Tá desligada a água, né? Olha que linda. Olha. Nem dá vontade de fazer coisa ruim aqui. Ai, ai, tô brincando. Tem que brincar, né? Olha só, de dois quadros aqui. Os tacos da sinuca estão aqui. Vem cá, olha só. Mais um espaço gourmet. Duas churrasqueiras. Você, meu amigo, que sonha fazer dois churrascos ao mesmo tempo. Tá aqui a tua casa. Olha que canto mais maravilhoso, gente. Todo de granito. Olha que lindo isso aqui, gente. Olha essa churrasqueira aqui. Espeto, então... giratório, automático aqui, gente, ó. Mais uma grelha também aqui. Elétrica, mais uma chapa. Fogão a lenha. Até as panelas da avó já tá aí, ó. Só trazer a lenha, meu caro, ó. Ó, todo de ferro. Maravilhoso. Bastante espaço aqui, gente. Gavetas, armários. Outra torneira estilo cantor casual. Douradinha também, gente. Você é uma estrela, né? Então você tem que brilhar douradinho. E aqui eu tô apelidando esse cantinho aqui de espaço da leitura, vamos dizer assim, né? Ou sei lá, um espaço do churrasco, não sei. Lindo aqui também, todo fechadinho, com pérgola aqui, vidro, né? Aqui a gente tem acesso ao pátio. Aqui atrás fica, então, o motor da nossa cervejeira. Aqui nos fundos da casa, olha só. Toda ela de pedra caxambu, gente. Isso aqui não esquenta. Por mais quente que esteja o sol, você pode andar de pé descalço aqui, né? Eu ia dizer de a pé. Claro, de carro não dá pra entrar aqui. Ó, aqui tem uma hidro. Ali tem as escadinhas. Ó, mesa aqui. Tudo fechadinho aqui, os fundos da casa. Olha que linda, gente, ó. Vamos dar uma volta aqui. Mais uma mesa aqui com vidro, gente, ó. Quem quiser fazer aquele churrasco à noite aqui, senta aqui com a galera, ó. Tem arandelas, que são essas luzes aqui, que projetam um desenho maravilhoso em todo o muro aqui da casa. Olha só os detalhes das madeiras tratadas, ripadas. Aqui fica o gás da casa, essa casinha. Aqui acesso a outra mesa do primeiro espaço gourmet que a gente viu, lembra? Aqui a área de serviço, que eu vou te mostrar. Olha aqui o cuidado, olha o capricho, gente. Uma fechadura externa, olha. Até com um detalhezinho de pedrinha aqui. Vem cá. Vou te mostrar. Sabia que uma casa de 245 metros, mobiliada, decorada, com três suítes, com duas churrasqueiras, com esse living maravilhoso, possui uma academia também? Olha que lindo isso aqui, gente. Exatamente isso, olha só. Uma esteira, uma bicicleta, um pula-pula aqui. E olha só, gente, ó, os halteres aqui, para você fazer aquela malhação gostosa, ó. Olha só. Olha, de verdade, ó. Ele pesa para baixo. Ó, aqui a área de serviço, gente, ó. Bem espaçosa também. Máquina de lavar, Itaú Junker de água quente. Essa aqui é a parte, então, de baixo da casa, tá, gente?
245 metros de casa, tem tudo que você precisa. Então, agora eu quero te mostrar a sua suíte, os seus dormitórios, né? A sua casa na parte de cima. Vamos lá, então? Subindo? Olha, até que papel de parede, olha. Cara, essa casa não tem nenhum cantinho que foi poupado. Olha aqui, gente, deixa eu te mostrar. Isso aqui não precisava ter, ó. Isso aqui, gente, é um rodapé de granito. Não precisava, mas ele colocou na escada. Lindo, né? Olha a parte aqui de cima. Nem sei para onde que eu vou. Tem um parador aqui lindo. Papel de parede em toda a volta da casa aqui. Olha que lindo isso aqui. Aqui mais nos vasinhos. Deixa eu te mostrar essa suíte aqui primeiro, ó. Seja bem-vindo à sua suíte, então. Maravilhosa. Linda, esplêndida. E muito cheirosa, gente. Tá muito cheirosa isso aqui. Olha os guarda-roupa. Deixa eu te mostrar aqui, gente, ó. Papel de parede. MDF. Duas portas. Televisor. Espelho com LED para brilhar. Olha, para você ficar brilhando aqui, gente. Olha. Espelho aqui e espelho aqui também, ó. Lindo, né? Para onde eu olho, cara? Para onde eu olho, eu vejo coisas bonitas. Não sou eu, né, gente? É a casa. Olha que suíte linda, gente. Papel de parede, split. Olha aqui o banheiro. Vem cá, deixa eu te mostrar. Olha que banheiro mais lindo. Todo também porcelanato Carrara. Lindo, né? Porcelanato polido é lindo demais. Olha os corrimão douradinho, gente. Olha esse lustre ali. Estilo Covid, morrendo, tipo assim, né? Tem aquele lustre estilo Covid. E esse aqui é o estilo Covid que tá morrendo, ó. Graças a Deus, né? Então, a gente passou, né? Dessa a gente passou. Glória a Deus. Olha só. A segunda suíte. Bem-vindo à sua segunda suíte. Olha que lindo isso aqui. Parece uma capa de revista, minha gente. Olha que lindo. Olha essa cabeceira. Guarda-roupa, duas portas. Cara, que casa mais linda essa casa aqui. Duas portas. Olha o lustre aqui em cima, gente. Lindo, né? Televisor, duas portas. Televisor aqui, né, gente? Painel aqui pronto. Olha o banheiro aqui, gente, ó. Também a cuba toda esculpida aqui. Linda essa casa, hein? Maravilhosa. E agora sim, vamos para a sua suíte. Licença, que eu quero mostrar a sua suíte, então. Seja bem-vindo à sua suíte. Seja bem-vindo também, você, meu amigo, à sua suíte. Que você vai dar de presente para sua esposa. Olha que linda. Olha essa cabeceira, gente. Esse lustre maravilhoso. Aqui o guarda-roupa tem três portas, gigante. Ar-condicionado split. Isso aqui, gente, ó. Ela fecha aqui, ó. Olha que linda. E aqui a gente tá abrindo um banheiro de hidromassagem. Já vou te mostrar. Deixa eu só passar a mão aqui pra você. Essa cabeceira aqui tá pedindo um carinho, né, gente? Vamos fazer um carinho nela. Olha que lindo isso aqui, meu cara. Olha aqui, arzinho condicionado ligado. Você deitado aqui curtindo um Diego Flix no YouTube, né? Curtindo uma Netflix, um filme, né? Olha que lindo, meu cara. Aqui a gente tem a cuba, banheira de hidromassagem. Aqui tudo com o mesmo porcelanato Carrara, aquele rajado, polido, lindo, maravilhoso. Aqui uma banheira do casal, olha que linda. Aqui nós temos dois espelhos. No reflexo temos eu, né? Aparecendo aqui, né, gente? Aqui um box. Até o box, gente, ó, detalhezinho dourado. Até o chuveiro, olha lá, que louco. Gente, que casa maravilhosa, gente. E se eu te falar que você pode comprar essa casa, não tendo todo o valor, que o proprietário estuda um parcelamento direto com ele? Isso é demais, cara. Isso é demais. Isso é pra você pegar o telefone, ligar agora e vir conhecer essa casa. Gente, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Um pouco longo, mas muito obrigado. Deus abençoe, te dê saúde, paz, prosperidade. Até o próximo vídeo, gente. E tchau, gente. Até mais, hein? Um abração. Tchau.